Olá, meus amigos do canal do Cícero e da Madalena. Hoje nós estamos num lugar que eu disse até para minha esposa, um lugar abençoado. Eu peguei o carro e parei ali para fazer o almoço. Almoçamos perto de um bambuzal, mas eu não sabia que algo melhor nos esperava aqui mais para frente. Foi quando eu conheci esse abençoado lugar e agora eu tenho aqui o prazer de apresentar para vocês o Silvan. Deixa eu só procurar um lugar aqui para... Isso, agora sim. Esse é o Silvan, que é o proprietário hoje de um pedaço só, né, Silvan? Agora é só um pedaço que você tem, né? Só uma chácara. Mas tudo aquilo que depois eu vou subir o drone e vou mostrar, era da família do Silvan, né, Silvan? Isso. A tua família é nascida aqui? Nasceu. Veio de fora? Foi nascida aqui mesmo. Nascida aqui mesmo. E você estava me dizendo que antes você trabalhava com café. Café. Mas não era só café? Não, era diversificado. Então conta para nós um pouco da história da sua família, como é que vocês começaram aqui. Era um pouco de cada coisa, né? Uhum. A pequena criação de gado, lavouras brancas, café, que a cultura é perene. É, essa é. E ainda tem uma boa reserva de mata nativa também, que foi muito preservada. Sim. A mata nativa até hoje não mexeu, é preservada. E nem pode, né? Não, nem pode. Aí você estava falando para mim que você tem a sua esposa, tem seus filhos, e os filhos vão crescendo, e aí? É, as forças vão diminuindo, aí o clima vai mudando, mudou muito o clima. Muito, isso é verdade mesmo. É sempre menos chuva, e temperatura sempre mais alta. Mais alta. É. Seca prolongada. O ano passado deu uma feia, né? Foi. Geadas, geada. Às vezes. Deu também. Geadas que... são menos. Mas a seca é pior que a geada. É pior que a geada. Aí é mudar de atividade. Aí você teve que mudar. É. E nessa mudança que você teve, que você estava falando para mim que surgiu a ideia, né? É, surgiu a ideia que o pessoal tinha de comprar pequenos pedaços de terra, né? Sim, porque hoje... Silvan, você está observando que o êxodo virou ao contrário, né? É. Da cidade agora para a roça. O pessoal está retornando. Está retornando. Eu sou nascido na década de 50. Eu me lembro dos meus tios saindo das pequenas propriedades da roça. E na época só falava em São Paulo. São Paulo, São Paulo. Acho que praticamente o Brasil inteiro. É, todo mundo ia para São Paulo. E meus tios foram para São Paulo. Eu era criança de tudo. Tinha meus 10 anos, 7 anos por aí quando começaram. E hoje estão retornando. E hoje eu tenho muitas pessoas que eu conheço que já foram para várias partes do mundo. Estados Unidos, Canadá. Sim, porque daí deu essa condição, né? É, hoje o mundo ficou pequeno. Ficou pequeno, ficou pequeno. Antes ficava tudo aqui em volta de São Paulo. Exatamente. Eu conheci muita gente que foi para São Paulo, já retornou. E já está... Agora, os filhos mais, né? Os antigos que estão voltando... Tão... Os aposentados, né? É, são tudo aposentados. Aí os filhos já estão... Já tem outras carreiras. Você, né? Tem quantos filhos? Um casal. Um casal. E eles estão estudando para quê? É, o mais novo ainda está fazendo o básico, né? Uhum. A mais velha é estética. Certo. E a esposa te ajuda no lar? É no lar. E aí você teve a abençoada ideia, porque ia chegar um momento que a tua fazenda ia ficar no mato, né? É. É verdade? Aí você teve a ideia de fazer esse trabalho aqui. É, de fazer o loteamento urbanizado. Pois é, pessoal, quero aproveitar, porque esse vídeo vai para o meu canal, e graças a Deus, primeiramente, a vocês, meus inscritos do canal. Esse dia eu estava olhando lá, tinha 79 mil inscritos. É bem provável que desses 79 mil inscritos, alguém que vê esse vídeo pode desejar conhecer aqui. É a região de Carmo do Rio Claro. Exatamente. Vindo para quem vem da cidade de Areada, Alterosa, entra ali no lugarzinho... Aqui está 70 quilômetros de Alfenas, 70 quilômetros de Passos. De Passos, certinho? A cidade vai conhecendo. Tudo bem certinho. Certinho, né? E de Capitólio? É um pouco diferença. E de Capitólio aqui vai dar o quê? Mas os 70 também não dá? 70, 80 quilômetros. Também, né? Nessa faixa. E aí tem um loteamento, que eu vou colocar uns takes gravados pelo drone, que ele ainda tem lugar para vender, né, Silvan? Ainda tem várias chacras. Várias chacrazinhas. São chacras. Padrão médio, 1.000 metros quadrados. E eu já vou dizer o seguinte, pessoal. Urbanizado, com água e luz. É, e o asfalto perfeito, urbanizadinho, com as árvores. Até estava me falando de uma bela de uma árvore, e eu achava que aquela árvore fosse
da família da Santa Bárbara, e não é. Ele falou para mim o nome acho que umas 10 vezes. Não... É Verde do Nilo. Verde do Nilo, vocês vão ver aí. Aí, na beira da represa, se alguém ver esse vídeo e vir fazer uma visita aqui, nesse jardim, Jardim do Lago, é isso? Parque do Lago. Parque do Lago? É. No Parque do Lago, vocês vão observar que tem um lugar ali embaixo ali maravilhoso. É tudo área de comum. Sim. A área comunitária. Comunitária, só que não pode pescar, né? É, não é aberto a pesca, é. Nem churrasco, é isso? É só pro pessoal que tem lote, né? Só quem tem lote. É. Então se alguém vir para cá e achar que pode pescar ali, não pode. Achar que pode fazer churrasco, também não pode. E assim, parar o carro, dar uma volta, pode, né? É. Não tem problema, né? É, ficar um pouco da sobra. Aí pode, fazer mas... Fazer uma caminhada na grama. Ah, sim, aí pode. Aí pode. Porque o lugar é muito bonito e como as pessoas que compraram aqui têm esse privilégio, então é só deles. Mas o Silvan aqui é gente boa, viu? Eu tava com o meu pessoal parado ali embaixo e falei pra minha esposa assim, mas não aparece ninguém pra mim perguntar se eu posso parar o carro aqui, se eu não posso. De repente eu vi na janela assim, ele eu dei com a mão, ele já deu com a mão também. Falei, opa, então já vou lá trocar uma ideia com aquele senhor lá. Fui muito bem recebido. Então vocês vindo aqui na cidade de Carmo do Rio Claro, querendo comprar um lote num lugar bonito, corra aqui, Parque do Lado. Do Lago, Parque do Lago. Tem um telefone fácil? Que eu possa deixar aqui? Tem. 998 DDD 035. As terras que você tem para vender aqui tá na faixa de quanto até quanto? Menor preço, maior preço? Ué, tem de 100 mil até 180. Por enquanto, né? 180 é a mais privilegiado na beira da água. É. É isso, né? É. E 100 mil é mais pra cima. É, fica um pouco mais distante. Mas não deixa de ter o direito de, não, deixa, não, de descer lá. Tem o mesmo direito. Mesmo direito. E eu tava falando com o Silvan a respeito de uma casa que tem aqui do lado, até mostrei pra vocês já. Aquela casa que você vai desmanchar ali, tem quantos anos mais ou menos, Silvan? É 60 anos. 60 anos. É mesmo aí. Aqui foi meu pai que construiu, tá nessa faixa, tudo aqui, né? Ah, tá. 60 anos. Na faixa de 60 anos. Eu tô com 58. E essa aqui tá mais nova, então? Essa casa aqui? Não, foi na mesma época. Ah, na mesma época. Fez tudo junto. Ah, tá. O pedreiro foi o mesmo. Foi mesmo? Terminou um, começou outro. Entendi. Ali é, na verdade, é um barracão de guardar... Astralha, né? Ferramenta, astralha, astralha. Achei interessante. Aqui tinha mais, ó. Aqui tinha casinha de fogão a lenha. Tinha casinha pra guardar lenha. Tudo isso. Aí foi estragando, como não ia usar mais, eu achei melhor demolir. Sim. E usa material. Sim. Reaproveitar. E reaproveita. Entendi. A demolição, né? Aí sobrava, no caso, só tijolo. Madeira? Alguma madeira. E as pedras. E as pedras. As calçadas não tem pedra, porque as casas antigas não tem cimento. Não, não é. É só barra e pedra. Barra, pedra. E tijolo. Que tijolo Deus. Era feito aqui mesmo. Olha só. Tinha olaria aqui do lado. Uhum. Tinha a olaria da família, todo mundo fazia ali. Certo. É fazer o tijolo para construção, né? Primeiro dizer... fazer os materiais para depois construir. Sim. E essa casa sua aqui, eu estava observando a altura da entrada dela ali, era por conta disso. Na época eles pegavam o nivelamento da frente, né? É. E o que desse no fundo dava porão. É. Tinha até galinha que morava embaixo no porão, isso. Essas coisas, né? Eu lembro, fui em algumas fazendas. A casa do meu avô era desse estilo. Eles contavam. Era toda de pedra, era um andar de pedra, né? Sim. Depois que era a casa, era de, a casa taipa. Em cima, de taipa. De e depois taipa. Aquelas teias comum, sim. Que eles falavam que era feito da coxa. Da né? Coxa, do é. Até diz que... Umas ficavam mais largas, outras mais estreitas. É verdade. As telhas da coxa. Da coxa. Ali, aquela ali mesmo era. É, aquela lá vem de lá. Aquela lá vem de da lá. Da casa antiga, onde a represa tampou. É, porque daí a represa foi subindo, né? É, aí cada um desmanchou a parte e carregou. Sim. Pra fora. Pra fora, pro mais alto, é. Aquelas comuns ali... Vem de lá. Vem de lá. Aquelas ali tem mais idade, então, do ah, que... Ah, é, tem. As tem mais de 100 anos. As telhas. As telhas tem mais de 100 anos. E tijolo não, né? Eu trouxe tijolo não, também. Não, as madeiras também que vieram também de lá. Tem mais de 100 anos também. É.
Ô, Silvan, aí embaixo era o quê? Mata? A cepa era coqueira ainda. Coqueirinha ainda? Aquela coqueira Meu de rachar. Deus. E a telha também, algumas chegou a fazer de tábua de coqueiro, né? É. Eu já cheguei a morar numa casa no É. Paraná que era assim. Era desse jeito. Na verdade, não cheguei a morar para morar assim. Foi assim. Minha família trabalhava com algodão, amendoim e era o forte, né? Batatinha inglesa era muito pouco, mas trabalhava de tomate. E tinha um poderoso lá, um senhor muito rico, que ele tinha terra no estado de São Paulo e terra no Paraná. E aí ele pegava, chamava um camarada, que nós chamávamos esse camarada de gato, que era o apelido que ele tinha, era o gato. É. Esse gato ele ia na cidade, Esse era o líder da o turma, líder né? da turma, exatamente. Aí tinha geralmente tinha um caminhão, ou na época era acho que F11.000, F alguma coisa assim. Cabinha gasolina A ainda? gasolina era F600, F600. Você me abriu a mente, era um F600 a gasolina. Aí ele passava, marcava um bar, né? Marcava lá um bar na cidade, soltava na boca do rádio boca, né? Falava rádio boca, e um É. ia falando pro outro que tinha um gato na cidade que tava pegando mão de obra. E nessa daí, uma dessas histórias todas aí, nós acabamos indo pro Paraná, colher algodão. Que aquele algodão eu quase não tenho visto mais, é um algodão baixo. É. Que até eu, que era criança, podia catar. Fazia tudo manual, né? Tudo manual. E nisso tinha uma casinha de taipa, que o telhado dessa casinha de taipa era tábua de coqueiro. É. Aí quando chovia, chovia dentro de casa, e não era igual lá fora, mas chovia. Choveu E pouco. o chão era tudo que Chão batido, batido, né? Nós jogava água com a mão assim. né? Aí depois caía goteira. Fazia os buraquinhos. Fazia os buraquinhos e secava, né? Secava. Ficava por aí mesmo. É, é. Não juntava água de casa, né? Não, é. Ela filtrava na terra. Dava gosto. A Aí casa ecológica, né? é ecológica. Fazia umas vassouras de guaxuma, aí mamãe varria, a avó varria e assim nós vivíamos a É. nossa Quem vida. passou por essa fase foi a fase rica. Foi, eu penso que foi. Foi a fase rica. Eu estava conversando com um senhor de um sítio esses dias atrás, ele até chorou. Porque ele falou assim, ó, seu Cícero, quando nós matávamos um porco, já matava um capadão caprichado, né? É. Aí chamava os vizinhos, marcava o dia. Aí os vizinhos vinham, né? Com o maior prazer do mundo. Matava aquele porco, ali nós já fazíamos um belo do almoço e já separava as bandas de porco, cada um levava um pedaço e eles começaram a chorar. Ele falou assim, esse tempo não volta mais. Aqui também fazia desse jeito, sabe? Aqui tudo era tiso em volta aqui. Eu matava um porco, mandava um pé para cada um. Sei. Eu chegava lá de surpresa. Certo. Aí depois, quando eles matavam, eles mandavam também. Mandava um pedaço para cada família, né? É, aí morava um lá atrás, outro aqui e outro de lá da represa. E aqui tinha uma canoa para fazer o transporte. Ah, tinha. A canoa era da família. Certo, Se a canoa tivesse de cá, eu dava uns gritos lá: manda a canoa! Escutava daqui. Se ela estivesse lá, a gente gritava. Chegava lá na beira, dava uma cena, e gritava. gritava: manda canoa! Aí você, aí tem coisa importante. Certo. Ou é gente que queria ir para lá, ou vice-versa. Ou um recado importante. Porque naquela Que época usava muito recado, sim, verdade. né? Servia de meio de transporte e servia para tudo. Aí era para buscar o porco. Aí o meu tio, ele era muito observador, né? Não, pode ir lá, já falava pro empregado dele, pode ir lá porque eu já escutei o porco gritando. Vai vir um pé de porco. Que beleza! Vai rápido. Que beleza! Enquanto eles matavam, a gente também escutava, né? Sim. Eu sempre escutava o grito, logo de manhãzinha, de madrugada aí, né? É, sim. E depois sapecava o porco, viu a fumaça subindo, né? Aí já sabia que tinha. Ah, não tem jeito de Não esconder. tem. E aí, quando você falou pra mim que quando você tava com seus poucos anos de vida, a água começou a subir, né? É. Antes era o quê? Era só um fio d'água que descia? Tinha um rio. Só o riozinho. Só o rio. O nome dele, você lembra? Santa Quitéria. Hoje não tem mais, nem ninguém mais fala do Rio Santa Não Quitéria. fala. Fala ainda? Aqui é conhecida a região por Santa Quitéria, por causa do rei. Ah, Até então ainda. hoje. Que beleza, ainda Ficou o nome do fala. local. Entendi. Todo onde ele cortava, ficou o Pegou o nome nome Santa dele, Quitéria. Santa Quitéria. E primeiro quem veio pra cá? Seu bisavô, seu avô, seu pai?
É, foi meu bisavô, né? Foi meu bisavô, depois ficou meu avô, depois meu pai. Vocês têm sangue italiano? Sangue... Não, português. Português. É. Ah, entendi. Português. Entendi. Meus avós eram portugueses. E quem começou o cafezal? Foram eles. Ah, foram eles. Na época deles, eles só plantavam na serra, no morro. Ah, é? Era assim? É. Ah, então tem segredo mesmo. Por isso que uma fala que café de morro é muito mais saboroso. Tem lógica, então, por causa da altitude? Nas épocas antigas, tinha muita geada. A geada era frequente. Aí dava nos baixios. E aí nos lugares baixos matava tudo. Entendi. Aí nas lavouras, nas terras baixas, era pastagem ou lavoura branca. Sei, sei, sei. Aí depois, com a vinda da represa, a represa começou a proteger as lavouras da geada. Porque durante o inverno, o ar que fica, a represa esquenta a atmosfera, né? Entendi. Aí já não dava tanta geada. Aí a geada já não chegava a atingir os cafezais. Aí eu comecei a plantar no lugar mais baixo. Ah, entendi. Aí onde era pastagem, eu comecei a arar e plantar café. Plantei café na área total. E você arava com cavalo? Boi? Arado de boi. Arado de boi. No início. Não tem alguma coisa de sobra de arado guardado por aí, não? Tem, arado tem. Tem guardado ainda, lembrança daquela época? Tem. Aí você colocava quantos boi para poder puxar? Seis boi. Seis? Seis boi. Tipo. Batia de que hora da manhã até que hora da tarde? Era duas ternos de boi, né? Uhum. Trabalhava um até meio-dia, outro meio-dia até às seis. Seis, sei, entendi. Até às cinco, seis horas. Entendi. Aí vocês eram em quanto trabalhando na roça? Em homem? É, geralmente era quatro homens, seis. E revezando. Cada um fazia um tipo de serviço. Meu Deus, que tempo, né, rapaz? É. Que tempo. E hoje? E à noite eu estudava também. Depois eu estudava à noite de segundo grau. Mas era aqui por perto, a escola? Na cidade. Você tinha que ir lá? É. Bom, logicamente, se é na escola, na cidade, tem que ir lá, né? Eu te pergunta. Aí você ia a pé? Não. Não, sempre eu ia de carona. Olha lá. É, sempre tinha carona aqui, firme. Hoje nós temos as vans que vai buscar na roça. Naquele tempo era luxo, né? É. Aí você ia e estudava até as 10, por aí? É, até as 11. Aí eu pousava na cidade. No outro dia eu voltava de manhã. Tá explicado. Aí você voltava no outro dia para continuar a luta. E aqui, gente, eu tava observando, ali embaixo até gravei, aqueles pés de banana. Ali vocês que plantaram também. Foi. E tá bonito, né? Tá bonito. Tá bonito. Ali é onde vai ser uma... Você estava conversando comigo, vai vender ainda, né? É. Dali para baixo. Olha, tá vendo. Se alguém tiver interessado num lote bom aqui, ó, com banana dentro... Um pé de mamão carregado, pé de manga aqui, e tudo. Aqui tudo que plantar dá. É, aí ó, tá vendo, gente? Aí ó. É terra argilosa. Terra boa, né? Muito boa. Muito boa. E aí ele tava falando pra mim que a lagoa, ela veio até aquele ponto ali e ali já não sobe mais, né? É. Ali já parou. Aqueles postinhos que eu vi amarelo marcado Furnas, ali delimita o quê? Ali delimita... A cota 769. A represa de Furnas é composta por cotas. Certo. A 768 é o máximo que a água vem. Certo. E 769 é uma reserva. Que vai ficar... Que não pode ter construção nenhuma. Não pode mexer em nada ali, razão. Pode ter plantação. Menos construção. Plantação de... Pode ter plantação assim, de arvoredo, grama. Certo. Outras coisas não. Ah, entendi. E ali é para delimitar a área que pode ser plantada ou não. Ah, entendi. Então, virou postinho, a gente que não tem noção, pensa aquilo que muitas vezes não deve. Eu pensei, deve ser para delimitar a altura da água, até o máximo que a água vem. Então, não tem nada a ver. Não. Significa, então, essa delimitação de plantar e de reserva, né? Seria uma reserva. Se der muita chuva, ela pode passar um pouquinho. Pode passar 768. Um pouquinho, 768 vem para 769. Ela tem uma reserva para não inundar uma área que não seja dela. E eu estava observando, Silvan, quando eu vim para cá, ontem,
que eu fiquei muito contente quando eu cheguei em Areado, porque por umas 5 vezes eu passei em Areado, dava de chorar aquela parte de baixo. Os pescadores estavam lá embaixo, na calha do rio, antigo ainda, pegando alguma coisa. E eu vindo com aquela imagem na cabeça, quando eu cheguei em Areado, meu coração saiu quase pela boca de alegria, né? Tudo cheio. Eu só não vou pescar dessa vez, que eu não vim para isso, mas eu acho que em maio... Não, mas acho que não dá mais nada, né? Começa o frio, né? Aí vai... Não, mas pega alguma coisa? Pega. Que eu quero voltar aqui com mais frequência para poder pescar. Tá dando uns tucunaré ainda, né? Tá. Muito bom lá, né? Aqui também tem muito tucunaré. Aí... Traíra. Mas eles podem estar liberados, por exemplo, para um barco de a remo aí ou não pode? Pode. Pode? Pode. Só no que não pode é passar arrastão, né? Porque eu vi lá uma vez, eu tava aqui mesmo na cidade de Conceição da Aparecida, e eu fui pescar com a família ali e vi um cara passando, dois barcos passando arrastão. Aí, quando um deles percebeu que estava sendo gravado, que tava, dava para ver as redes, um deles falou alguma coisa pro outro, aí eles foram encostando, mas nós conseguimos ver a rede. Aí um que estava com a gente, que ele é pescador profissional, ele já tinha percebido, mas ele não quis falar nada para evitar discórdia, né, para evitar problema, não queria confusão. Daí ele falou, é rapaz, e naquele tempo, faz tempo já, não tinha celular, que nem tem celular hoje. Se tivesse celular que nem tem celular hoje, teria ligado pro Ibama. Não é Ibama, não, é pro Florestal. Meio ambiente. Mas levou peixe, viu? Levaram peixe. Isso aí é predatório, né? Predatório. E aí eu vi ontem descendo lá, aquela água limpa, bonita, aquele verde, falei, meu Deus, que coisa boa. É outra coisa, né? E aí eu conversando com o Silvan, gente, eu perguntei se ele pretende, né, ficar pra cá mais algum tempo. Então ele tá fazendo aqui a casa dele de veraneio, né, Silvan? Ele vem todo dia aqui, na verdade. Mas assim é mais veraneio, porque agora fica mais na cidade, né? Lazer. Mais lazer, né? Eu vou dar uma olhada com você ali no fundo, você mostra pra mim? Ah, sim. Ele tava falando pra mim que ele trouxe essa jaca. Você foi pro norte, quando você fala pro norte, que estado você foi lá? Fui lá pro Pará. Foi lá pro Pará e trouxe esse pé de jaca? Que é essa daí? Ou foram esses três? Tem mais, né? Tem quatro, tem cinco? Mais. Ah, tem mais. Aí ele tem aqui... Eu trouxe várias espécies na época, né? O jenipapo, o cupuaçu, o guaraná. Depois já estava plantado, eu fiz só as mudas, depois das mudas plantadas já estava grande. Aí no ano seguinte giou. Aí matou. Aí giada matou, salvou só a jaca. A jaca então prova porque que essas ela frutas da Amazônia são todas do calor. Do calor, Você tentou aqui, né? Essa é a jaca mole. É curiosidade, tava... né? Mas tá já certo. Tava lá mesmo. Você tava lá, vou não plantar. Perdeu tempo. E essa aqui você tá falando para mim que é jaca mole. Jaca mole. Todas elas? Todas. A primeira que você plantou foi qual? Essa aqui? Não, são todas da mesma época. Ah, tudo da mesma época. Então não tem nenhum filhote de outra não, né? Não. Você trouxe, plantou e simplesmente a mão sua é boa, que eu tô vendo aqui. Nós temos esse pé de jaca. Eu tô começando a jaca ir crescer. Tá mesmo, tô vendo ali, ó. Tem quantos anos mais ou menos essa daqui? Ela tem mais de 30 anos. Mais de 30 anos. E ali já tem uma jaca no pé lá. Tá vendo lá, pessoal? E dá pra fazer doce com... Já deu muita jaca. Ah, com certeza. Tô vendo até teve que cortar lá uns galhos, né? Embaixo. E o mamão aqui, rapaz, mas que abençoada terra pra mamão, hein? Eu tava mostrando ali pro pessoal quase agorinha um ali. Eu contei 20 e poucas peças lá. E outra coisa também que eu vi aqui que você tem... Faz anos que eu não vejo guiné. Guiné. Eu vou mostrar, porque às vezes tem gente que não sabe o que é guiné. Guiné é essa planta aqui, ó. Ô Silvana, você chegou a ver algum benzedor usando ela? Já cheguei. Já chegou, né? Muito. Quando eu era criança, nós tínhamos... não tinha acesso a médico, não tinha acesso... Aqui tem Ora-Pro-Nóbis também, ali, ó. Ah, tem? Aqui é perto de lá, do repouso. Ah, tô vendo lá, tô vendo. Depois eu vou mostrar lá. Aí nós não tínhamos acesso a médico, não tínhamos acesso a essas coisas que tem hoje. Era tudo na base da planta, que nem essa daqui, ó. Essa aqui, tomei muito chá dela. A farmácia era horta, né? Era horta, a farmácia era horta. Igual aqui, nós estamos com essa alfavaca, que dá um chá fantástico, que também aqui pode ser... Aqui tem muita coisa disso, aqui tem sempre hortelã, o funcho. O funcho eu não conheço. O funcho. Talvez eu conheça o funcho, mas por um outro nome. Ele é ótimo também, serve pra tudo. Esse aqui eu conheço. Não sei se você conhece, pro mentrasto.
É. Esse aqui pra fazer chá, pra curar dor de barriga de criança, adulto também. Esse é o famoso mentrasto. Tem gente que já conhece. É. Que olha que folha linda que esses aqui tem, ó. Aí eu tava... Aí na sombra fica bonito. Bonito. Gosta muito da sombra. É. E ali nós estamos mais pra frente vendo a Guiné, que eu vi muito benzimento utilizando ela. Aí, ó, esse aqui serve pra lixar laranja, fazer doce. Esse aqui é embaúba? É. Mas usa como ela pra... Usa como lixa, né? Pega a folha assim, ó. Lixa. Você tá brincando que isso... É. Mas olha, gente, vocês estão vendo que coisa? É lixo. Lixo natural. Essa, deixa eu pegar na minha mão aqui. Quero ter o... Olha, gente, eu tô pegando porque como eu não conhecia ela... É. Conheço como o fruto que eu usava, subia no pé pra comer, né? Porque é. O fruto dela, até os macaquinhos gostam muito. E eu era quase um macaquinho mesmo, que eu subia... De usar sem fazer cosquinhas, assim... Não conhecia aí, tá vendo como é bom conversar? Aprendi mais uma. Aí você estava me falando sobre a Aura Pronobis que você tem aqui. É. Um pé de limão, olha, cravo. Aura Pronobis serve para tudo também, né? Serve. É. Completo. Essa eu tô até propagando já, é, porque como... eu me alimento muito ela dela. Ela cresce, vira árvore, enorme. Aí eu corto. E vai deixando só nessa altura só, aqui. Só né? Baixinho, para bater. Que beleza. Você tem uma mão boa para plantar, viu, Silvão? Aí, ó, plantei uns repolhos aqui, ó, brócolis. E pegou bonita. Pega, ela igual, não fuxa esse aqui, ó. É igual você falou que a terra... Isso aqui é chamado... Ah, esse eu conheço. Peixinho da horta. Peixinho da horta. Gente, faz anos que eu tô atrás de muda dele. Só que agora, por exemplo, eu não tenho como plantar, mas é peixinho da horta. Ah, se você me ceder, não for pedir muito a muda, pode eu vou pedir pra minha filha plantar na chácara pra gente ter como comer. Olha o fuxo esse aqui, ó. Tá vendo? Eu não conheço ele por funcho, pessoal. Por isso que eu falo que a gente às vezes não sabe. Eu conheço por erva doce. Ela é tudo é funcho. Que na é verdade isso. É um nome. Eu conheço por erva doce, mas é um nome que tá na minha região. E aqui é funcho, olha lá. Aprendi mais uma. Que é o funcho, que é o erva doce. É. Esse aqui é muito bom pra fazer, colocar em bolo de qualquer coisa de milho que você coloca. Fazer chá. Calmante, pra... essas coisas, tudo. Sim. E lá um pé de. Quiabo, que dentro tem uns quiabinhos ainda. É, tem... Oh, aqui rapaz. Tem muito quiabo. E você vai aproveitando e vai utilizando... Eu vou plantar de tudo um pouquinho. Diversificado. É. Aqui é o brócolis. O passarinho gosta muito de comer a folha do brócolis, mas não atrapalha no cacho. Olha, e eu tava olhando aqui, achei que fosse lagarta. É o passarinho. É como eu sou ecológico, deixa eles comer à vontade. Sem dúvida, certinho. É pra eles também. Certinho. E não atrapalha dar o cacho, dar o cacho é a mesma coisa. Porque o brócolis a gente come mais é o cacho. Sim. Pouco se come a folha, né? É. Mas a folha também deixa é à vontade. Eu não põe nada pra espantar eles, nem nada. Tá certo. Deixa comer. Isso daí é parceiro. É a melhor coisa que tem. É. Ali também você tem um feijãozinho de corda? É. É a vagem, né? Eu não sei como é que a vagem nasceu ali. Você plantou ou caiu alguma semente não, por acaso? Não, aqui tem muita semente na terra, ela dá sozinha. Ali, gente, isso aí é a vagem, ó. A minha mãe, ela tinha uma mão abençoada para fazer isso para nós. Eu cheguei a comer aquilo ali até com a casca. É. Bem cozidinho. É ótimo. Ali atrás de outros pés, ali eu te mostro. E eu fiquei contente. Aí o chuchu, usei uma... Ah, tô vendo. Uma velha goiabeira para fazer estaleiro. E deu, hein? Subiu mesmo, hein? Tampou a erva toda. Ah, e é do chuchu... Como é que chama esse chuchu escuro aqui? Tem um nome, a qualidade dele. Eu esqueci o nome dessa variedade aqui, mas existe o nome. É, uma eu tô lembrado também. É, né? Um dia que um rapaz conversando comigo, eu perguntei pra ele, falou, não, a gente conhece ele por chuchu tal. Ele falou o nome, que agora eu não me lembro, mas que beleza. Aqui tem dos dois, tem daquele claro e do escuro. Eu tô vendo do claro ali agora. Uma pergunta, eu não sou muito bom nessas coisas, eu quero ficando aos poucos. Dizem que esse mamão, que eu inclusive tomei até banho, feito com as flores dele, não lembro pra que serve, depois eu tenho que... relembrar, ele é o chamado mamão macho na minha terra. É, lá. Ele realmente não dá fruto. Dá? É. Ele dá fruto, o fruto dele é comprido, dá na corda. Parece... Ah, então tá explicado. Ele dá menos, você produz menos. Mas ele é muito saudável. Essa dúvida que eu queria tirar, porque eu lembro que uma vez conversando com um rapaz, ele falou assim, o mamão macho não dá fruto. E eu fiquei assim, mas peraí, quando eu era criança eu cheguei a ver
Mamãe dava banho na gente, não lembro para que serve, mas ela dava banho feito com o chá feito com a flor. E eu lembro que tinha fruto. É. Igual você falou, tinha um talo compridão e dava, então pronto. É conversando. E ele é docinho, muito bom. Muito bom. Ele não é interessante comercial. Ah, sim. Não, não é. Agora sim, porque esse aqui esse sai mais, né, ó. É. Esse aqui e o tal do Mamão Formosa sai mais. É. Mas eu deixo ele assim por causa das flores. Sim. A flor fica muito tempo. E a abelha vem também, a abelha e o beija-flor. Vem também. O beija-flor é o alimento para eles. Aí, ó, que beleza. Com um companheirão, como sempre, na roça não pode faltar. Não é não? Vou fazer um carinho seco aqui. Vem cá, vem. Vem cá. E eu quase não gosto, né? E ele é um cachorro manso, amável que só ele. É. Teu companheiro aqui na roça. É. Então, gente, aí vocês estão vendo aqui, ó. Nós estamos na casa antiga, posso dizer, do Silvan. Antiga sim, né? Porque ainda é dele. Mas hoje ele tá ficando mais na cidade. E é quase que eu piso no pezinho de pimenta dele aqui, toma uns tapas do Silvan já. Ah, ó. Não tem pedido. Ai, que belezinha. Ainda bem que eu não pisei. E quantos anos tem essa jabuticabeira? Aqui era o chiqueiro de gabete, o chiqueiro de pedra. Ah, tô vendo agora. Tá aqui a ruína. Sobrou ainda alguma coisa. Nas pedras, né? É, as pedras do... Fez o laço de pedra. Criou muito? Oh, muito porco. A vida toda aqui. Cara, que uns 10 porcos. Porca criadeira. Que beleza, né? É, a gente tá vivendo... Era alta que o muro. Eu usei pra outras construções. Ah, você desmontou a parte do alto? Era alta que o muro, ficou só a base. Isso aqui você fez com seus irmãos? Não, isso aqui foi meu pai que tinha feito ainda. Ah, teu pai que fez ainda. É. Ali tinha mais chiqueiro também para outros lados. Né? Tinha mangueiro de tela. Ah, tinha para lá? Tinha. E aquela casinha você usava sempre para guardar as coisas? É, paiol. Paiolzinho. Guardar milho. Guardava milho e espiga. Sim. Era maior. Com o tempo ele... Foi arrancando? Com o tempo estragou, a gente demoliu, fez um pequeno. Acabou ficando. E agora eu estou vendo o peixinho aqui. Isso aqui eu tive o privilégio de conhecer uma prima minha que fritou para nós comer. Eu não acreditei. Eu não acreditei quando eu estava comendo e achando que eu estava comendo peixe mesmo. Então eu vou arrancar as mãos com você. Vou levar, que a minha filha, ela mora numa chácara. E com certeza eles vão arrumar um cantinho lá para plantar. Porque daí eu posso fazer muda e passar para outros. Do lado aqui também tem uma hortinha aqui, ó. Então, pessoal, é assim que é bom a gente ir conhecendo as pessoas, vai passando, conhecendo um aqui, conhecendo um ali. Eu falei até para Madalena. É assim que eu quero viajar. Tenho o privilégio de conhecer as pessoas, falar um pouco com elas e conhecer os lugares sem passar pelos lugares reto, né? Está me levando aqui mais um lugarzinho. E ele tem mesmo a mãozinha abençoada. Essa eu não conheço. O que é essa daqui? Essa eu não conheço. É, essa aí chama... É de um imbigo, né? Não conhecia. Parece um imbigo, né? Parece, primeira vez que eu estou vendo. Não conhecia essa qualidade. Isso aqui é muito antigo. Ela tem algum... Vocês usam para alguma coisa? Não, serve para chá. Fazer chá também? Escaldar, machucado. Olha só. Inchaço da perna, faz o chá. Serve para escaldar. Ah, tem um cheiro gostoso. Principalmente assim o da flor. Pois é, pessoal, eu não conhecia. Não conhecia. Boa, é bom saber. Aqui dá pra dar de tudo. Tem hortelã, couve, giló, quiabo. Aquela alface comprida lá, não conhecia também, não? Essa aqui muita gente conhece, né? É. Muitas pessoas conhecem essa aqui. Mas essa daqui eu não tinha visto, não tô lembrado. Essa aí quando ela cresce, pedoa, para dar semente, ela faz desse jeito. Essa é a mesma aqui? Ela a mesma cresce? Agora. Vai soltar o pendãozinho de flor. Vai soltar o pendão. Daqui uns dias. Ela já tá sementeando, né? Ela vai granar a semente nesse caixinho aqui. Ela vai produzir, ela vai dar flor. Eu deixo ela que ela passou do ponto de comer. Aí você deixa de propósito, para dar semente. Aí o passarinho come. Alimenta o passarinho. Também. E quando ela dá a flor, a abelha também vem. Vem também. Então é um pé de flor. Sim, lógico. Ela não serve para comer, mas virou um pé de flor. Mas virou um pé de flor.
Quer dizer, nós, o ser humano não, mas o pássaro sim. O passarinho serve, é. A abelha. Serve. Não alimenta a gente, mas passa pra eles. E esse aqui eu ganhei esse dia. Acho que um meio quilo. Tava já bem vermelho. Esse aqui é o giló? O giló. Giló. E esse tipo de... Se chama qual? Eu faço... Chicória. Ah, essa é chicória? É. Olha eu dando meus fora aqui. É. Chicória. Esse verdinho mais escuro é chicória. Eu tô chamando de alface. Tem muito que aprender ainda, viu? Essa aqui é a couve manteiga. Essa é boa demais, né? Muito boa. Sabe, assim, eu gosto do talo dela com suco de laranja. É. Gosto com suco de laranja. E aí o Silvan falando pra mim que essa casa que tá aqui atrás de mim será demolida, né? Porque hoje tá usando, igual você falou, tá usando pra guardar as coisas só, né? É. Mas vai ser demolida. Essa parte aqui também vai, né? Não, essa de cá não, a de lá. Só, né? Só a de lá. É, essa aqui você vai, guardar. Vocês vão preservar. Preservar. E a de lá não, eu de lá. Eu formei até o telhado dessa já. Ah, tô vendo. Tá mesmo. Eu achei que você fosse demolir também. Aquela lá vai. Aquela, é. É, aquela lá passou pelo lado do outro terreno, é, né? É, e ela já tá estragando. É, já pela idade. Puxa vida, já eu tenho saudade dessas coisas, né? E para abençoar mais uma, aqui um pezinho de abóbora. Que qualidade de abóbora que é essa? É abóbora... Abóbora menina, né, que você fala? Ah, tem abóbora menina, sim. De pescoço. É. É uma das mais gostosas que tem. Agora que tá saindo flor, né? É. O fruto por tá enquanto. Tá fora de hora. Ah, tá. Já tá indo pro inverno, mas jogando água produz. Ah, agora tem que jogar água. Sim, porque agora começa a seca, né? É. Período de seca. É. Aí vai faltando água e precisa. Mas foi bom encontrar você para a gente conversar um pouco, Silvan. Esse é o desejo que eu tenho das minhas viagens. E aquele pé ali de planta no poste, o que vem a ser? Aquilo é a folhagem ornamental. Só ornamental, só. Só. Não é à toa, você gosta de vir para cá, né? Você sente uma paz, né? Ah, é. Muito passarinho. É, a vida toda eu morei aqui, né? Então. Desde criança. Então. Aí eu ia pra cidade e voltava. De dia aqui, pousava aqui também. De vez em quando ia na cidade. Agora vai mais na cidade, menos aqui. Então, que coisa, como é que a nossa vida muda? E é pertinho, né? É, perto. Daqui da sua casa em Carmo são quanto? 13 quilômetros. 13, perto. Tudo estrada de baixada. E boa, né? Tudo e ali boa. Pra ajudar uns canarinhos. É, os canarinhos gostam lá de beber água da caixa. A caixa tá minando água, ele... Eles vêm beber. É verdade, olha lá. Os canarinhos gostam dessas águas um pouquinho, né? Sim, é. São merejados. E eu tô muito feliz de ter conhecido o Silvan. Silvan saiu na janela ali, eu tava ali embaixo com o meu pessoal parado. E cuidando, porque eu sou uma pessoa muito preocupada, eu não gosto de dar problema para ninguém. Então eu tava ali, eu vou até mostrar para vocês onde é que eu tô parado lá. Eu não, né, a van. Eu tô aqui. Então eu parei a van ali, ó. Ela tá lá debaixo do... daquele pé de árvore lá, na sombra. E vocês podem ver que para baixo é a represa. Represa de Furnas. Aí eu parei com a minha família ali para conversar um pouco. Eu vi quando o Silvan saiu na janela que eu dei um tchau para ele. Falei, se ele responder, beleza. Se ele não responder, já vou juntar minhas coisas e vou cair fora. Muito pelo contrário, ele deu um tchau pra mim. Falei, opa, é dos meus. Aí, no fim, acabei pedindo essa autorização de fazer uma gravação com ele. Aqui eu tô montando biodigestor também, ó. Ah, sim? Ah, é? Biodigestor orgânico, né? Aí você vai aproveitar, né, o produto que ele vai gerar? Não, aí serve para jardinagem, né? A gente usar para horta, pode usar. Pode também? Mas a gente não quer usar em horta, né? Quer usar mais no jardim, né? Usa só no jardim. É. É 600 litros. 600 litros? É. Aí você depois recolhe o produto? É, demora muito tempo. Né? Mas aí você recolhe e pôs ele já vem com um micro-organismo dentro para comer a matéria orgânica. Sim, que vai caindo e vai produzindo depois. Vai produzindo. Aí depois é aquela... Quando a gente lavar ele, limpar que tira. Aí você vai tirar e utilizar. Tira pra... o lodo. Isso, é ele que é o... É. Que é o aí resultado. Usa em jardinagem. É, tem gente que já vi nego usar até em... É, pode usar em verdura. Em verdura mesmo. Pode ali um pezinho de comari? Combari.
Ontem eu fui jantar com meu cunhado e exagerei um pouco na comari. Quase eu não dou conta de comer. E ele tirando uma na minha cara, eu falei, eu vou comer até o final, mas a boca tava pegando fogo. Aqui é comari, o sabiá divide com a gente, né? Divide. A primeira vez que eu vi sabiá comendo comari, eu não acreditei. Eu falei, eu não acredito que aquele pasto tá comendo aquela semente. Aí um cara falou, não, a gente chama ele inclusive de pimenta de sabiá. É. E observei que você tem bastante pé de mamão macho aqui, né? É. Tem mais um ele ali. Ele nasce, fica, aí eu deixo pro beija-flor. E vem? Aí o beija-flor atrai o beija-flor, né? Atrai. Eu já vi que você é bem apaixonado pela natureza, né? É, eu gosto. Você valoriza bem, eu, né? Eu aproveito tudo. Isso é bom demais, né? Aqui eu vou plantar mais verdura nessa parte, ó. Aqui? É. Eu tô secando a grama, vou plantar mais verdura. Ah, pra fazer uma hortinha aqui. E com essa mão boa que você tem, você vai fazer mesmo. Não, é. Aqui a terra é cercada, sabe? É. Eu bati herbicida na grama, mata ela, depois... Aí você prepara a terra. É. E esse pé de goiaba também? Quantos anos? Ah, isso aí tem mais de 30. Ainda produz fruto? Produz. Ah, produz, que eu tô vendo no chão ali. Produz uma. Produz muito fruto. Tem uma aqui. Uma, talvez das últimas também, né? É. Tem uma aqui, pessoal, ó. É uma das últimas mesmo. E essa goiaba é a branca? É a branca. As outras lá são vermelhas. Uma borboleta se alimentando da goiaba, tá vendo, gente? Como é que a natureza volta para a própria natureza? Olha lá. O borboleta está lá se alimentando da goiaba lá. Olha que imagem bonita, simples e bonita. Está lá. Que bom. Ali o poço antigo também, que produz água, produz muita água o poço. Você ainda utiliza daquela cisterna ali? Planta. Puxa na bombinha na sapo? Na bombinha sapo. Que beleza, né? É, Silvão, eu fiquei contente de conhecer você, conhecer tua história, conhecer teu lugar e conhecer o teu amor para com o que você tem vivido nesses últimos anos. Quero te agradecer, viu? De coração por ter te conhecido. E depois que eu editar esse vídeo, vou botar esse vídeo no canal, vou deixar o nome do meu canal para você, sim, aí, para você eu assistir. Quero, aí vai ficar a família. O dia que nós dois não existir mais, tem alguma coisa nossa. Isso. Então, tem um encontro marcado. É, tem aí. Então foi um prazer te conhecer. E vou descer ali que a minha esposa está me esperando. Aí depois eu vou subir para a cidade que o meu genro daqui a pouco vai para casa. Nós vamos receber lá. Foi um prazer, Silvan. Igualmente. Quer deixar algum recado para alguém? Volto sempre. Não, foi um prazer conhecer vocês. Volto. Vou voltar. Volto sempre aqui. Vou voltar. Enquanto vida tiver, é só por aqui mesmo. Agradeço. Deus abençoe você e a família, viu? Amém. Pois é, pessoal. Então eu vou terminando aqui. Vocês se inscrevam no canal. Vocês comentem. Compartilhem para ajudar a gente e façam uns comentários aí para a gente poder se sentir mais prazeroso no que a gente faz. Um abraço a todos. Olha, gente, eu estou aqui registrando para vocês junto com o Silvan. Essa aqui é da família da Comari, só que é a Comari gigante. Gigante. E ele estava falando para mim que já trabalhou com vendas, né? É. Você... Lavoura comercial. Lavoura comercial de pimenta. E o ardume é tanto quanto da outra? É até maior. É até maior. E eu gosto.